vida chegará ao entardecer. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos, é quinta-feira, é Jesus Eucarístico. E hoje, o sétimo dia, o último dia do cerco de Jericó, em plena novena de Santa Teresinha do Menino Jesus, quarto dia, dentro deste mês missionário. A igreja é missão. Santa Teresinha, rogai por nós. Filhos e filhas, minha saudação a todos que estão acompanhando. Você que me acompanha, a partir da Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430, Evangelizar FM 99.5, Sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90.9, Rádio Clube FM 101.5 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Saúdo a você que me acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, pelas plataformas digitais, aplicativos, YouTube, Padre Manzotti, o mundo inteiro. Filhos e filhas, é quinta eucarística, é Jesus sacramentado, é Santa Teresinha do Menino Jesus, quarto dia. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, nós te louvamos, bendizemos e professamos tua presença real na Eucaristia. Querido Deus e Senhor, eu creio e professo que estás presencialmente, substancialmente, na Santa Comunhão. Alimento, força, remédio, dai-me sempre deste pão. Teu Evangelho nos fala, Senhor, de algo que precisamos compreender. Quando falaste aos discípulos, eu vim para lançar fogo sobre a terra, e como gostaria que já estivesse aceso, dai-nos teu Espírito, Senhor. Esse fogo do teu Espírito, este fogo abrasador. Devo receber um batismo, o batismo de sangue, sabemos. E como estou ansioso para que isso se cumpra. Vós pensais que eu vim trazer paz sobre a terra. Pelo contrário, eu vim trazer divisão daqueles que querem viver o Evangelho, daqueles que querem viver a palavra, daqueles que querem viver o discipulado. E continuaste, Senhor, pois daqui em diante, numa família de 5 pessoas, 3 ficarão divididas contra 2 e 2 contra 3, ficarão divididos o pai contra filho, filho contra pai, sogra contra nora e nora contra sogra. Senhor, não é a divisão em si, mas é consequência do teu seguimento. E é por isso, Senhor, que te pedimos, dai-nos teu Espírito que abrasa, teu Espírito que sustenta. Ó soberano Deus e Senhor, nós te pedimos as graças e bênçãos sobre todos aqueles que estão agora dispostos a rezar, a suplicar. E eu pergunto a você, lá no fundo do teu coração, qual a graça que você quer pedir? Qual a muralha que você quer pedir? Derrube-a, Senhor, como fizeste no cerco de Jericó, como fizeste a Josué e aos seus. Soberano Deus, amado Deus e Senhor, a
ajude-nos, favoreça-nos, venha em nosso socorro. Qual a sua intenção agora? Qual o seu pedido? O que está te preocupando, angustiando? Senhor, eu creio. E é por isso que eu me coloco em oração pelas tuas santas chagas, sobre aqueles que estão com um diagnóstico de câncer. Uma gota do teu sangue, Senhor. Sobre aqueles que estão com depressão. Uma gota do teu sangue, Senhor, para curar, soberano Deus. Venham os anjos, venham os santos. Virgem Maria, Nossa Senhora, nos ajude nesta batalha. Quebrai esta muralha, Senhor. Quebrai esta muralha, Senhor, por intercessão dos arcanjos, por intercessão de Nossa Senhora, por intercessão e auxílio dos céus. E que a Santa Mãe Maria nos ajude a rezar. Nossa Senhora, fica conosco. Derrube as muralhas, Senhor. Dê nome a estas muralhas, é o desemprego. Hoje é o sétimo dia, último dia, as muralhas vão cair. É o alcoolismo, as muralhas vão cair. Drogas, diga, as muralhas vão cair. Quais são as muralhas que você quer derrubar? Pela força de nosso Deus, pela graça de nosso Deus, pela dádiva de Deus, soberano Deus, derrube as muralhas. Na nossa batalha, esteja à frente, Senhor, conduzindo. Esteja à nossa frente, Senhor, libertando-nos, dando-nos a vitória. Vai dizendo, clamando, fecha seus olhos, clame ao Senhor. Ele faz maravilhas, sempre fez e faz maravilhas. Santa Teresinha, que disseste, passarei o meu céu derramando graça sobre a terra. Tome esta intenção, leve até Deus e suplique por nós, Santa Teresinha. Leve até Deus e não descanse até nos ver no céu. Filhos queridos, povo amado de Deus, Deus reserva uma graça imensa para nós no dia de hoje, no dia que estamos vivendo. Nós só começamos. Teremos leitura orante, estamos nos Salmos. Teremos ainda a palavra de Deus na vida, nas partilhas, no testemunho. Portanto, chame um amigo, uma amiga, volte para a experiência de Deus depois do intervalo. Escutemos o testemunho de quem tomou posse da graça de Deus. Escute. Oi, padre, sua bênção. Aqui é a Graciane de Carmo da Mata, Minas Gerais. Quero deixar o meu testemunho. No dia 30 de agosto, o senhor, na primeira parte do programa, o senhor falou que tinha uma pessoa que estava sentindo uma dor. Essa pessoa estava perto do fogão, com um copo de leite na mão. É. Essa pessoa era eu, padre. Aí. Eu tinha levantado com uma dor nos rins que eu não estava aguentando. Naquele momento, eu tomei posse da graça. Amém. Quando dei por mim, já não estava sentindo mais nada. Oh, e até hoje, Deus, eu não sinto mais nada. Obrigada. Obrigada, Jesus da Santa Chagas. Obrigada, padre. Toco sim, eu sou cristão e eu sou uma associada. Eu e a minha Helena. Fica com Deus. Meu grande abraço, Graciane, de Carmo da Mata, Minas Gerais, meu abraço ao povo mineiro. Louvado seja Deus porque você tomou posse da graça de Deus. Louvado seja Deus porque as bênçãos foram derramadas em sua vida. E muito obrigado por se tornar uma associada. E quero fazer um convite a todos. Torne-se agora, você que há anos me acompanha, 0-3221-6060. Se você quiser, fale com os nossos atendentes.
Você já pede oração para a missa e já se torna um associado. Não quer perder o programa? Tá vendo o QR Code? Pois é, você se torna um associado. É só direcionar o seu celular, a sua câmera, e você se torna um associado. Ou mande um WhatsApp, 41-3221-6060. Eu repito, mande um WhatsApp, 41-3221-6060. Cristiane Carmo da Mata, Minas Gerais, Dom Miguel Ângelo Freitas Ribeiro de Oliveira, Minas Gerais, a Diocese. Erivaldo, Erivalda, Erinalva, seja bem-vinda. Bom dia. Bom dia. Deus abençoe. Você fala de onde, Erinalva? De Brumado. Estado da? Bahia. Bahia, Brumado, Bahia. Como que você me acompanha aí? Pela televisão, a Rede Século XXI Evangelizar. Tá bom. TV Evangelizar, canal digital para todo o Brasil. É só ter uma parabólica e sintonizar. Pois não, Erinalva? Eu queria pedir oração aí, tem como? Por favor. É, por minha esposa Adão e minha filha Nani. Eu não entendi o primeiro nome. Minha esposa Adão. Adão. Isso, e minha filha Nani. Tá bom. Isso. Eu queria que você abençoasse meu casamento aí também. Tá certo. Levarei no altar do Senhor. Que Deus abençoe, Erinalva. Amém. Deus abençoe Brumado, Bahia. Acompanha pela Parabólica Digital, Dom José Roberto Silva Carvalho, Caetité, Bahia. Adélia, que a paz de Jesus esteja com você. A paz de Jesus, Padre Reginaldo Mazzotto. Eu peço sua bênção. Tô até emocionada, viu? Deus abençoe, querida. Você fala de onde? São Paulo. Como é que você me acompanha em São Paulo? Ai, padre, eu acompanho o senhor há muitos anos já. E, olha, estou emocionada de falar com o senhor. Tá bom. A palavra é sua. Acompanho muitos anos, sou associada, minha Obrigado. Família também é. Amém. O que você quer falar? Então, padre, eu quero falar que eu tinha uma doença na minha visão. Tava difícil, muito. E eu pedi muito de novena em novena. E eu tinha aquela doença de mácula. É. Da mácula. Certo. Então eu já não estava enxergando, estava muito mal. E eu estava andando, fazendo consulta com o oftalmologista. E agora eu fui curada. Amém. Amém. Eu fui curada, eu voltei no oftalmologista. Ele falou que não tenho mais nada. Então, eu quero agradecer muito, quero que o senhor me abençoe. E o que mais? Espera aí. Ah, eu estou lendo a Bíblia. Que bom. Consegui voltar a ler a Bíblia porque eu não estava lendo mais. Não enxergava, né? Não, não. Aí eu pedi tanto porque eu sempre li a Bíblia, sempre. Certo. Até eu tenho um altar aqui na minha casa. Quero muito que o senhor mande uma bênção para mim. Tá bom. Tem um altar aqui na minha copa. E agora eu estou conseguindo ler, quando o senhor passa a leitura orante, eu consigo ler todas as palavras. Tá certo. Louvado seja Deus e louvado hoje, seja tá fazendo Santa Teresinha. 15 dias que eu tive aí em Curitiba. Ah, é? Você esteve em que momento aqui? Na hora da Cerco de Jericó. Tá certo, minha querida. É, eu e minha família, viu? Tá Nós lotamos um carro e fomos, eu e minhas quatro filhas. Que bom que veio, seja Yara, sempre muito bem-vindo. Sandra e Jane e eu. Tá certo. É, e quero que o senhor me abençoe, me dá a bênção pra mim. Tá bom. Tá. Fica com Deus, Deus abençoe a Adélia de São Paulo, lá quem nos transmite a 9 de julho, Padre Jorge, Cardeal, Arcebispo Dom Odilo Pedro Scherer. Queridos filhos e filhas, eu quero fazer um convite para você, uma peregrinação Terra Santa e Egito. Vamos juntos reavivar a fé. Será dia 20 de maio de 2023. 20 de maio de 2023. Já vou deixar o número 419-8753-3300. Nós iremos e começamos pelos lugares onde Jesus viveu, em Nazaré, viveu em Cafarnaum,
visitamos o Monte Tabor, visitamos Belém e depois nós seguimos para Jerusalém. Em Jerusalém, você faz comigo a Via Sacra, vamos ao Santo Sepulcro e também participamos do 11º Congresso Internacional de Pentecostes. Fazemos toda essa peregrinação na Terra Santa. Depois de fazer esse momento, nós terminamos pela primeira vez esta peregrinação no Egito, onde nós visitamos as pirâmides do Egito, Cléofes, Quéferin e Miquerinos. Depois vamos aos tesouros do rei Tutancâmon. Passamos por Cairo, igreja de São Sérgio, onde a Sagrada Família viveu em tempo de fuga para o Egito. Mais informações você pode obter agora, 419-8753-3300, 419-8753-3300, ou peregrinações@evangelizareprecioso.com.br. Escute esse testemunho. Meu nome é Marta Núbia, moro no Fortim, Ceará. Pois não, meu Marta. Meu testemunho, padre, é que há 5 anos atrás eu tentei cometer o suicídio, e não só comigo, ia ser eu e o meu filho. Oh, meu Deus. Por conta de que ele se envolveu com drogas, passou por presídios, levou tiro. E na hora que eu pensei, padre, em fazer isso, que ia ser com veneno, eu ouvi a voz dele dizendo para mim: mãe, me ajuda, eu quero me internar. E Deus colocou no coração dele essas palavras. E hoje eu posso dizer que o meu filho está limpo das drogas. Amém. E eu posso dormir tranquilo. Amém. Evangelizar é preciso. Toca o sino, sacristão. É, filha, evangelizar é preciso, mas eu quero, sacristão, eu tenho que ir para o intervalo, mas eu volto com essa plataforma. Porque, veja, tudo bem que ele se libertou, mas e você, os seus desejos de se matar? Ah, não, padre, eu queria me matar porque meu filho usava drogas. Por acaso, esse é o caminho? Eu volto com esse testemunho, sacristão, e volto também com o Salmo 53. Louvado seja Deus pela libertação do seu filho. Mas não é assim que se resolve o problema. Eu sei, foi um momento de desespero, mas colocar em risco a salvação eterna? Eu volto já. Volte comigo. Filhos amados, povo querido, quero lembrar que hoje nós concluímos o 7º dia, dia representado em 5 quintas eucarísticas, a 7ª quinta eucarística do Cerco de Jericó. Eu espero você às 19 horas. Temos missa às 5h30. E logo depois, o Cerco de Jericó, o último dia. As muralhas vão cair. Quais são as muralhas que você gostaria que caísse? Quais são as muralhas, com a graça de Deus, que serão derrubadas, destruídas? Onde não ficará pedra sobre pedra? Hoje, 19 horas, TV Evangelizar, Rádio Evangelizar, aplicativos, YouTube Padre Manzotti. Sim, pelo YouTube Padre Manzotti, você interage comigo em tempo real, mandando quais são as muralhas que você gostaria que fossem derrubadas. O Papa Francisco nomeou ontem Padre Geraldo de Paula Souza como bispo auxiliar da Arquidiocese de Niterói, Rio de Janeiro. Nossa saudação ao Padre Geraldo de Paula Souza, comunhão com a Diocese de Niterói. A nomeação é pelo arcebispo Dom José Francisco Rezende Dias, que pediu a colaboração de um auxiliar. Também
Papa Francisco nomeia o bispo para a diocese de Coxim, Mato Grosso do Sul. Renunciou Dom Antônio Migliori devido à idade e foi nomeado como bispo diocesano da diocese de Coxim, Mato Grosso do Sul, Padre Otair Nicoletti. Nossa comunhão com a diocese de Coxim, Mato Grosso do Sul, e também a Arquidiocese de Niterói, Rio de Janeiro. Por favor, coloque de novo o testemunho da Marta, que sem dúvida é um louvor a Deus, mas é algo preocupante, eu gostaria de aprofundar. Meu nome é Marta Núbia, moro no Fortim, Ceará. Meu testemunho, padre, é que há 5 anos atrás eu tentei cometer o suicídio, e não só comigo, ia ser eu e o meu filho, por conta de que ele se envolveu com drogas, passou por presídios, levou tiro, e na hora que eu pensei, padre, em fazer isso, que ia ser com veneno, eu ouvi a voz dele dizendo para mim: mãe, me ajuda, eu quero me internar. E Deus colocou no coração dele essas palavras. E hoje eu posso dizer que o meu filho está limpo das drogas e eu posso dormir tranquilo. Amém. Evangelizar é preciso. Toca o sino, sacristão. Querida Marta Núbia, de Fortim, Ceará, compreendo o que você partilhou, mas eu retomei seu testemunho porque quero refletir que nós não combatemos o mal com o mal. Eis a questão. Entendo a frustração, medo, receio, violência, desespero que tomou conta de você pelo seu filho, usar drogas e estar preso. Mas, filha, toma o teu caso para explicar a todas as pessoas. O caminho não é desistir e, principalmente, atentar contra a vida. Existe algo muito perigoso, que é exatamente: eu vou desistir. E um desistir permanente. Por isso, quero dizer e aproveitar essa partilha da Marta: qualquer ideia de suicídio, qualquer ideia de se matar ou matar alguém, fuja. Não alimente. E se o senhor vai, você vai me dizer: mas como o senhor sabe que alimentou? Sei que alimentou porque ficou programando como seria a morte. Por veneno. Então houve um alimentar. Os pensamentos, eles vêm e vão, independente do que a gente quer. Mas, quando nós alimentamos, nós planejamos, então nós somos coniventes com os pensamentos ruins. A vida é muito preciosa. E, em última instância, atentar contra a vida é colocar em risco a eternidade. Se difícil já está aqui, por que optar por algo mais difícil ainda? Que é perder a graça. E lembro, claro que a misericórdia de Deus é imensa, mas é um pecado mortal, é um pecado grave atentar contra a vida sua e dos outros. Não estou fazendo um discurso moralista, mas apenas fique atento. Por mais difícil que esteja a vida, por mais difícil que os problemas se apresentem, quase que desesperador, que a fé sustente, que a fé anime, a tempestade passa. Louvado seja Deus. Louvado seja Deus pelo seu filho, que parou de usar drogas. Mas eu perguntei e pergunto de novo: e você? O que fez para a libertação desse pensamento tão ruim? Por acaso, se voltar a usar, você vai voltar a pensar? Aí você entende o que eu quero dizer. Vida é dom precioso de Deus. Nunca tente contra ela. Meu abraço, Marta Núbia, Fortim, Ceará. Lá, o bispo Dom André Vital Félix da Silva, de Limoeiro do Norte, Ceará. Sob a leitura orante,
Bíblia aberta, cartilha de oração. Bíblia Sagrada, palavra de Deus. Salmos 53. Os tolos pensam assim: para mim, Deus não tem importância. Todos são corruptos e cometem injustiças horríveis. Não há uma só pessoa que faz o bem. Quem pensa assim? Os tolos. Então, não é de se pensar quantos tolos tem no mundo hoje. Quanta tolice. O que é tolice? Do ponto de vista bíblico, Deus não tem importância para mim. Na verdade, por que ter importância? Todo mundo é corrupto. Todo mundo comete injustiça, eu também vou cometer. Não existe pessoa que faça o bem. Isso é um passo do desespero, viu? Isso leva a tolices e atentados contra a vida. Absurdos de pessoas que matam sem sentido. Lá no céu, continua o salmista, Deus olha para a humanidade a fim de ver se existe alguém que tenha juízo, se existe uma só pessoa que o adore. O salmista também faz uma constatação. Todos caíram, se desviaram assim do caminho certo, e são igualmente corruptos, não há mais ninguém que faça o que é direito. Não há mesmo uma pessoa sequer. Deus pergunta: será que essa gente má não entende nada? Vivem explorando o meu povo e, além de tudo, não oram para mim. Mas eles vão tremer de medo, como nunca tremeram antes, pois Deus espalha os ossos dos inimigos deles. Deus os rejeitou e por isso o povo de Israel os derrotará completamente. Queira Deus que Jerusalém venha a vitória para Israel. Como ficarão felizes e alegres os descendentes de Jacó quando Deus os fizer prosperar de novo. Eu vou para o intervalo, eu volto já. Bom dia, Marta. Que a paz de Jesus esteja com você. Na verdade, Márcia. Bom dia, padre. Deus abençoe, Márcia. Você fala de onde? De Belo Horizonte. Belo Horizonte, como é que você me acompanha? Eu acompanho de manhã pela Rádio América. Tá. É que minha mãe, muitos anos, acompanha o senhor depois que aposentei. Aí eu dei essa continuidade, né? Tá. E as Quinta Eucarística, o texto das Santas Chagas, é pelo YouTube, sabe que eu assisto. Tá bom, que maravilha. Então hoje nós temos um encontro marcado às 19 horas, né? Sim, sim, padre. Tá bom, diga lá, Márcia. Ô, padre, o meu motivo de ligar, eu tô tremendo aqui. Não precisa. É o seguinte, eu sinto uma dor no quadro, é nervo ciático, sabe? E eu já tenho mais de 5 anos que eu fui ao médico e passo para vários médicos, e eles não conseguem fazer um tratamento. E teve um ano que foi tanta medicação, eu fiz colonoscopia, todo tipo de exame que foi feito. Eu tive uma baixa de sódio, então eu tive que internar por causa desse sódio 2 vezes, para tomar na veia, né, o sódio. Aí o que acontece? Eu agora com essa pandemia que diminuiu e tal, eu vim voltando aos médicos, eles me empurram para outro. Ah, não, seu caso é com outro. E eu vivo de analgésico. Sabe quem é que me trata? Abaixo de Deus. Eu falei que é Deus no céu, Deus na terra, e o psiquiatra que me cuidou na pandemia. Claro. Sabe?
E eu não consigo, assim, é muita dor, inclusive eu estou no calor agora, e eu já estou desanimada, porque Entendi. o remédio que eu tomo, eu já estou tomando Rivotril para tirar a dor, sabe? E Entendi. um remédio muito forte para dor, e não consigo, sabe? Não vejo a melhora. Entendi. Primeiro, eu acolho você, Márcia, e a ninguém merece viver com dor, não importa a intensidade. Dor é sempre incomoda, inquieta e tira paz. E principalmente quando a gente não vê perspectiva de mudança. Verdade. Mas você continua com o teu psiquiatra? Sim, continuo com ele. Eu quero rezar com você, pode ser? Pode ser, padre. Eu queria ser... ficar livre dos remédios, sabe? Eu fazia tanta coisa, assim, serviço, tantos artesanais. Eu não faço mais nada na minha vida. Tá. Junto com essa dor, também veio um pouco de depressão, não veio? Sim. Eu não vejo melhora, né? Mas, filha... Sim. Você tem família? Tenho, sim. Minha mãe, de 94 anos... Eu tenho um irmão excepcional de 56, tadinho. Ele sente, parece que é a mesma dor que eu sinto, só que ele não reclama. Entendi. Sente, sabe? E tem uma outra irmã que mora comigo aqui. Tá. Mas a minha família é muito grande, sabe? Mas Entendi. Assim, aí tá esparramado aqui no perto por perto. Filho, eu vou fazer uma pergunta. Eu vou rezar com você. Mas você sai de casa... Eu comecei a sair, eu vou à missa domingo, dia de semana, que o padre aqui é bem ativo, ele celebra a missa todos os dias, mas eu vou à tarde, na quarta e às vezes na sexta, tá sabe? Bom, que bom. E assim, sai pouco, e eu queria... eu ainda fico muito deprimida. Mas Márcia, que bom que você vai à missa, é ótimo, mas eu queria fazer uma pergunta, você sai... para fazer outras coisas. Ô padre, eu tentei até semana passada, que eu tô com psicólogo também, sabe? Eu saí para me fazer duas vezes a caminhada, mas eu senti muita dor. Filha, então ande menos, mas faça. Márcia, se você ficar... Você tá no mundo, teu mundinho. Eu digo, teu mundinho não é desprezando o seu mundo. Mas você acaba ficando uma coisa muito viciosa. Dor, sofrimento, dor, sofrimento. Porque olha, se olha para tua mãe, 94 anos. Se olha para o teu irmão, é especial, 56 anos. E aí você começa a mergulhar cada vez mais neste sofrimento. Márcia, vá à missa, com certeza continue esse seu ritmo. Mas saia mesmo. Dar uma volta, você não consegue andar duas quadras, dê a volta em uma. Depois você vai dar em duas. Eu vou te dizer uma coisa, mas eu tenho dor. Você vai ficar com dor em casa, você vai ficar com dor saindo. Eu escuto o padre, fica com dor saindo. Você não tem nenhuma comadre para visitar? Você não tem nenhum parente para visitar? Tenho sim, padre. Então, minha querida, escuta o padre, vai lá. Mas o que, que eu vou fazer lá? Nada. Vou lá reclamar da dor. Mas vá. filha. Vai lá. Reclama da dor junto, mas fora da tua casa. Verdade. Eu fico muito presa, muito no quarto. Mas Deus o livre, minha filha. Aí você vai. Aí a coisa descamba, Márcia. Reaja. Reaja, minha querida. Deve ter uma feirinha por aí. Belo Horizonte é lindíssimo. Minas Gerais é lindíssimo. O povo é muito querido, muito conversador. Vai lá dar um dedinho de prosa, tomar um cafezinho, comer um pão de queijo na comadre. Vou fazer isso, padre. Promete, filha? Prometo, padre. Dá uma risada de vez em quando, sabe, filha? É bom contar umas lorota, contar umas anedotas, não é piada suja, umas coisas boas. A vida vai espairecendo, Márcia. Sim, mas a gente recebe também sobrinhos, sabe? Eu concordo, mas dentro de casa. Você precisa dar uma saída. Sim. Bacana. Precisa tirar um pouco o mofo. O cheiro de... Mofada, padre. Então vamos rezar agora, minha querida. Já gostei que você já deu uma risadinha. Já fiquei mais feliz. Bom, em nome tá do bom, Pai. Padre.
Em nome do Pai. Do Filho. Do Filho. Do Espírito Santo. Espírito Santo. Amém. Nas tuas santas chagas, Jesus. Nas tuas santas chagas, Jesus. Eu coloco a minha vida. Eu coloco a minha vida. As minhas dores. As minhas dores. Os meus sofrimentos. Os meus sofrimentos. Eu te peço, Jesus. Eu te peço, Jesus. Por misericórdia. Por misericórdia. Derrame uma gota do teu preciosíssimo sangue. Derrama uma gota do teu preciosíssimo sangue. Sobre esta dor. Sobre esta dor. Coloca a mão agora sobre o nervo ciático. Coloca agora, filho. Tô colocando, e diga, Jesus. Jesus. Curai-me. Curai-me. Eu não quero viver assim. Eu não quero viver assim. Eu acredito assim. No teu poder. Eu acredito no teu poder. Eu creio que estou sendo curada, Jesus. Eu creio que eu estou sendo curada, Jesus. Leva embora essa dor. Leva embora essa dor. Leva embora esse sofrimento. Leva embora esse sofrimento. Ajude-me, Jesus. Ajude-me, Jesus. E eu te louvarei. E eu te louvarei. Dá-me ânimo para viver. Dá-me ânimo para viver. Eu renuncio à depressão. Eu renuncio à depressão. Amém. Amém. Diga a mim com força, Márcia. Amém. Amém, Márcia. Amém. E, ó, hoje à tarde você vai comer um pão de queijo, dar um dedinho de prosa, não vai, não? Tá. Vai, tá. Ou eu vai? Tenho alta... Hoje à tarde. Não, hoje à tarde não, hoje eu tenho que preparar para a Quinta Eucarística, eu tenho que colocar meu telefone para carregar. Tá bom, então tudo bem, mas então você vai dar uma volta na quadra. Dou sim, padre. Pronto, minha querida. Toca o sino, sacristão. Meu abraço carinhoso, Márcia, de Belo Horizonte. Gente, tem que reagir, reagir, que senão é como um buraco, uma fossa, a gente vai sendo sugado. Vai sendo sugado cada vez mais. Meu abraço, Belo Horizonte. Acompanha pelo YouTube. Acompanha pela Rádio América M750, Cultura 830. Padre Fernando Lopes Gomes. Arcebispo Dom Valmor de Oliveira Azevedo. Arquidiocese de Belo Horizonte. Eu vou para o intervalo e volto já. Parabéns à Rádio Lara FM 87.5, Moreira Salles, Paraná. Rádio Líder FM 98.5, Rochedo, Mato Grosso do Sul. Altitude FM 104.9, Senador Amaral, Minas Gerais. Turvo Ativa FM 87.9, Turvo, Paraná. Hoje é aniversário da minha sobrinha Rosângela Libanori, que Deus abençoe Rosângela com muita saúde, paz, hoje é seu aniversário, as graças e bênçãos do céu sobre você, Rosângela. Filhos queridos, filhas amadas, escute esse testemunho. Padre, em agosto deste ano, completou 9 anos que meu filho Mateus faleceu, e desde então, meu maior desejo era ser mãe novamente, mas tive muita dificuldade para engravidar. Em 2018, engravidei e perdi com 7 semanas. Os exames constataram que eu tinha as trompas obstruídas e aderência no útero. Passei por cirurgia, fiz tratamento para ovular, depois de 5 meses estava grávida, mas com 19 semanas... entrei em trabalho de parto. Os médicos fizeram tudo, mas infelizmente perdi minha filha. 2 meses depois engravidei de novo. Desta vez sem planejamento. Eu tinha muito medo de uma nova tentativa. Inclusive, se fosse por mim, não tentaria mais. Pois só quem passa por uma perda sabe o vazio e a dor que fica. Em maio de 2021... na novena das mães, consegui uma ligação durante o seu programa Experiência de Deus. O Senhor consagrou a minha gestação a Nossa Senhora do Carmo.
disse que eu daria testemunho da graça. Tomei posse. Então, hoje venho contar que meu filho Anthony venceu depois de duas perdas. Hoje, o Anthony é um milagre, meu presente de Deus. Ficou 50 dias na UTI, nasceu prematuro, mas hoje está saudável para a honra e glória de Jesus das Santas Chagas. Padre, que bênção aquela consagração à Nossa Senhora do Carmo. Era tudo o que precisava. Agradeço as orações e por ter me feito confiar que eu seria mãe. Graça recebida, graça testemunhada. Elaine Felício, de Pinhais, Paraná, região metropolitana de Curitiba. Toca o sino, sacristão! Louvado seja Deus, Elaine, louvado seja Deus pelo Anthony, louvado seja Deus, ele é um milagre de Jesus das Santas Chagas. Filhos e filhas, Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Ó Santa Teresinha do Menino Jesus, mimosa flor de Jesus e de Maria, a vós recorremos e pedimos, auxilia-nos, Santa Teresinha, no caminho a Jesus pela renúncia, no abandono, no mais profundo amor. Santa Teresinha do Menino Jesus, fazei-nos simples e dóceis, humildes e confiantes, e hoje, nesta novena, quarto dia, faço o meu pedido. Qual o seu pedido, filho? Lembrai-vos, ó Santa Teresinha, que prometestes passar o vosso céu fazendo bem sobre a terra, sem descanso, até ver completo o número dos eleitos. Vós disseste, Santa Teresinha, espero não ficar inativa no céu. Meu desejo é de trabalhar ainda pela igreja e pelas almas. Santa Teresinha do Menino Jesus, trabalhe no céu por esta graça que peço agora. Qual é a graça que você pede? Peça, confie. Pedindo a Deus, Orinalva, Adélia, Marta, Márcia. Ó Santa Teresinha, sede nosso anjo protetor na travessia desta vida e não descanse até que nos veja no céu. Santa Teresinha do Menino Jesus, que encontraste graça aos olhos de nosso Senhor Jesus Cristo, leve até Ele a nossa prece, nosso pedido, nossa necessidade. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós. E hoje, quinta eucarística, dai-nos, Senhor, mais corações adoradores a Jesus eucarístico. E põe a mão no seu coração e diga: dai-me, Senhor, um verdadeiro coração adorador a Jesus eucarístico. E, Senhor, depois de sete semanas clamando, sete semanas pedindo, derrubai as muralhas, sejam elas quais forem, derrubai essas muralhas, Senhor, como as derrubaste no cerco de Jericó. É o que te pedimos e clamamos, para nossa santificação, para a vossa glória, para nossa santificação e união contigo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, abençoai a água, a roupa dos enfermos, as fotos de família, abençoai os remédios, as roupas, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Filhos e filhas, hoje, o grande dia, toca o shofar, sacristão, a música, peça para trocar nas rádios irmãs, pedi e recebereis. Você está vendo agora o clipe, YouTube Padre Manzotti, onde você vê Padre Manzotti vivo. Evangelizar é preciso, Padre Manzotti vivo.
Evangelizar é preciso.